E aí, irmão, então mais uma vez aqui fazer a minha continuação aqui do meu túnel no Nether. Desde ontem eu tô fazendo isso. Quem viu aí no meu vídeo anterior, deixa eu baixar aqui meu volume que tá muito alto. Só um pouquinho, um minuto, deu. Agora eu vou baixar um pouquinho aqui o volume do desktop também pra quando começar a música. Não me atrapalhar. E então é isso aqui, ó. Tô fazendo aqui um túnel no Nether até a minha fortaleza que eu achei ali. Só que essa fortaleza é longe, muito longe. Eu andei, eu acho que uns 2 dias procurando até encontrar a fortaleza. Sempre cavando em linha reta para um dia poder fazer um túnel. E olha aqui, ó. É o que eu tô fazendo agora, nesse momento. Eu vou tentar fazer nivelado aqui com o caminho do lugar. Que é para eu poder fazer depois a iluminação e os trilhos, tudo sem perder muito tempo ali com o trilho torto, né? Construção muito tediosa, muito tediosa. Depois, quando eu chegar lá na fortaleza, no spawn de blazes, e eu tiver bastante blaze, matar eles facilmente. Aí o jogo vai começar a ficar legal. Aí que vai começar realmente o jogo, porque eu vou ter. Vou poder fazer poções. E aí fica legal. Com poção. Pra quem não sabe, no Minecraft 1.12 ficou 1000 vezes mais difícil fazer poção. Justamente por causa disso. Eu preciso ter Blaze Powder pra poder fazer qualquer poção. Até a poção mais básica, que é lá, a Hogwarts Potion, que não serve pra nada, só pra. Ser a base das outras, até essa poção aí pra fazer ela precisa de Blaze Powder. Ou seja, eu pensei o seguinte: vocês vão garantir o caminho 100% seguro até a fortaleza do Nether e de uma maneira que eu não precise ir caminhando, que eu faça um trilho, né? Obviamente, vou fazer um trilho daqui até lá. E aí eu vou andar pelo trilho por mais ou menos uns 5 minutos, entendeu? De trilho, eu acho, mais ou menos, de tão longo que é esse trilho aqui. Depois que eu andar uns 5 minutos de trilho, eu vou chegar num lugar que é a fortaleza. E eu vou tentar terminar isso aqui bem na frente do mob spawn dos blazes. Vou iluminar aqui pra galera enxergar a ideia que eu tô fazendo, né? Solte, né? Objetivo, tô falando do objetivo aqui, Gabriel. Tu faz 2x3, como assim 2x3? Eu não entendi. Ó, cheguei aqui no penhasco, cheguei no texto aqui, ó. Posso iluminar o penhasco, mas vou botar uma tocha aqui, ó. Ah, tô bem na beiradinha. Que medo. Pra cima, o que que tem? Nada. Mas ali em cima, ali. Ó, lá tem uma continuação lá. Ah, é lá que eu tenho que ir, ó. Lá em cima. Opa, guest. Barulho de guest. Vamos subir aqui então, ó. Eu tenho que ir pra lá, mas é naquela direção lá. Tô exposto aqui, ó. Tem que ficar ligado, né? Ó, barulho de guest. Barulhento. Vou fechar aqui, ó, pra ele não me ver. Fazer uma tampa aqui, ó, pra ele não me ver. Hoje é o dia da construção do túnel do Nether. Até agora praticamente eu não tinha construído nada, eu só tinha só colhido itens, né? Tava minerando, colhendo madeira, colhendo um monte de porcaria aí. Mas agora finalmente eu tô construindo a minha primeira coisa aqui, que é, opa, o túnel do Nether. Quem quiser ver mais vídeos diferentes aí, é só entrar aí no meu canal, eu deixei o link na descrição. E
só entrar ali no meu canal. Vai ver vários outros vídeos diferentes, inclusive a minha casa, como o Gabriel Solta tá pedindo aí. Tem vídeos ali mostrando a minha casa. Tem vídeos mostrando também a minha supercriação de vacas. Tive que fazer uma supercriação de vacas pra poder chegar lá nos... Lá nos... Como é que é? Nos encantamentos. Pra poder fazer encantamento. Olha só onde é que eu passei aqui. Que perigo. Nem me lembrava disso. Vou fazer esse caminho aqui. Quebrar aqui essa pedra. Tem que subir o nível aqui, ó. Pum. E aqui vamos ter que ampliar essa altura aqui, então. Ali assim eu já tenho que aumentar a altura. Vamos construir, construir. Aqui eu aumento a altura, ó. Pra poder passar o carrinho por baixo comigo dentro ali, ó. Corredorzinho bem fino. Não precisa mais que isso também. Aqui eu posso botar até essa porcaria que eu não uso pra nada aqui, ó. Usar ela pra tapar buraco. Cascalho, só serve quando quebra pra poder pegar o flint, né? Como é o nome daquilo ali mesmo? Não é pólvora, aquilo ali é cascalho. Também não é cascalho, é pedra de isqueiro, né? Como é que é o nome da pedra de isqueiro? Agora eu não me lembro. Pedra de isqueiro, flint. Eu tenho um isqueiro, mas eu deixei lá no meu baú do Nether. Bom, galera, vamos cavar para frente então. Seguindo o caminho que eu fiz aqui anteriormente, vou tentar nivelar ele o máximo possível aqui agora pra poder passar o trilho, né? Ah, passei muito pelo cantinho, mas azar. Não tem problema. Desde que o guest não me veja, eu posso passar em qualquer lugar. Só preciso que o guest não me veja. Isso aqui, túnel aqui, todo é só pra não tomar chumbo do guest. Mais nada. Túnel anti-guest. Volta para o mundo normal, diz o Matheus Benassuti. Pederneira, é, Gabriel? Pederneira, nome daquilo ali, né? Legal aquilo ali. Mas pederneira é o nome do aparelho, aquele que é. Que é uma pedra de isqueiro e mais um ferrinho junto que tu passa ferrinho nela e ela acende. O nome desse aparelho aí é pederneira. A pedra de isqueiro, mas ela tem um outro nome, agora eu não lembro qual é. Olha aqui onde é que eu tô, a altura, ó. Meu Deus, vamos passando aqui pelo cantinho, ó. Rezando pra não aparecer guest. Perigo aqui, ó. Olha aqui, diagonal agora, zigue-zague. Vou fazer zigue-zague então, ó. Mas eu vou fazer mais aberto pra não tomar paulado na hora que eu passar o negócio. Vamos ver aqui, ele falou voltar pro mundo normal, eu já falei que não vou voltar, que eu tô fazendo isso aqui, mas tem vídeos lá no meu canal com várias coisas no mundo normal, pode entrar lá e olhar. Gisele Pereira, o que você tá fazendo? O que eu tô fazendo é o seguinte, eu tô fazendo um túnel anti-guest até a fortaleza do Nether. E exatamente, eu quero botar ele, sabe aonde? Até os mob spawn. De Blaze. Quero fazer esse túnel até o mob spawn de Blaze. Aí eu vou poder matar Blaze em segurança. Entendeu? Porque um Blaze é difícil de matar, né? Muito difícil. Tem que ter muita proteção e eu vou precisar de Blaze pra fazer poções. Agora eu preciso ter Blaze Powder pra fazer poção no Minecraft. Então não tem outro jeito. Ficou mais difícil de fazer poção. Mas vamos lá, né? Você tem que fazer tudo isso. Então vamos embora. É o que eu tô fazendo agora aqui, ó. O meu túnel por onde eu vou passar o trilho do trenzinho. E o carrinho vai passar por aqui comigo dentro. E eu espero não morrer no trajeto. Thank you.
ver, do nada apareceu aquele bicho preto, como é que é o nome? O Ender, né? Apareceu do nada, no Nether. Eu nunca tinha visto o Ender no Nether. Aí quando eu vi o Ender, apareceu aqui. Podcast. O Ender me apareceu e eu tive que degladiar com ele no meio do Nether. Pra economizar trilho, né? Aquele trilho vermelho. Pra não ter que ficar fazendo subidas. Acho que eu tô quase chegando na fortaleza. É longe a fortaleza, muito longe, mas eu já tô quase chegando. Será? Vamos ver mais pra frente. Vou fazer a proteção aqui pra eu não me dar mal. Ai, barulho. Aqui também. Isso. Nem tô me preocupando muito com a estética da construção, e sim só com a funcionalidade dela. Então eu vou botando bloco onde tiver que botar, qualquer lugar, e já é. Olha lá o troço, não sei se vocês conseguem ver daí, mas tá, um túnel muito sinistro. Depois eu vou fazer um caminho por fora dele. Pra ver ele de longe, pra ver o túnel, né? Desculpa, mas Minecraft é zoado. Pois é, zoado, né? Oh, bicho dos infernos, e agora, né, como eu vou fazer? Ele tá bem ali, ó. Se eu soltar uma pedra bem ali, eu não vou conseguir, quer dizer, ele não vai conseguir me ver. Ou se eu cavar por dentro aqui da montanha também. Aqui vou tapar tudo aqui pra ele não me ver mais. E já era. É pra lá que eu tenho que ir. Pra lá. Tapar então, tapar. Assim, né, fazendo isso aqui que eu tô fazendo, o Ghast nunca vai me pegar. Porque eu tô 100% seguro ali, eu entro pra dentro do meu. Pedra, tocha, tocha. Tem dois ghasts. Ai meu Deus, tô vendo, tô ouvindo barulho de dois ghasts. Ai ai ai, cadê ele? Tá lá ele, lá ele, ó. Opa, quase me viu. Mas eu sei onde é que ele tá, então eu vou iluminando aqui. Opa. Ih, ele não tocou bomba, ó. Só gritou. Quem gosta de Roblox, não sei o que, Crash Royale. Eu parei de jogar, saiu 1.2. Vocês nem sabem o que é jogo. O bicho do inferno, quase morri ali. Vou dizer um jogo que vocês nunca jogaram aí. NetPanzer. Ai ai ai, tá difícil. Vou ter que tampar aqui pra ele não me ver. Onde é que tá esse bicho do demônio? Acho que eu já vou ir tampado por dentro aqui dessa montanha. Aqui ele já não me vê mais. Vou tampar aqui já era. NetPanzer, alguém já jogou NetPanzer aí? Continuando aqui. Estou no Nether, cavocando um buraco. Tentando chegar lá na fortaleza que encontrei. E depois. Ih, minha picareta foi embora. Opa, ainda bem que eu tinha mais uma de ferro aqui, ó.
Beleza, né? Vamos guardar as coisas. Agora vamos indo por aqui. Vou cavar só um túnel de cada vez aqui. Uma passagem de um bloco só. Eu tô indo lá na fortaleza, tentando chegar lá com um túnel 100% seguro pra eu passar depois um trilho. Ih, olha aqui, vou ter que fazer uma ponte aqui daqui até lá. Pra ficar reto. Vamos de ponte então. Né? Porque eu não tô a fim de ficar fazendo descidinha nem nada. Olha, aqui já dá um túnel já daqui até ali eu tenho que fazer, até lá. Vamos lá então. Fazer uma linha reta mesmo, que é pra evitar perda de tempo fazendo curvas. A galera falando de outros jogos aí no chat aí, Pixel Gun. Miguel Alves, cara, por que você não vai logo? Não entendi, tá dizendo pra eu ir logo. Por que que eu não vou direto lá pra Fortaleza? Porque eu já fui até lá. Se é por isso que tô perguntando. Já fui até lá, você vê que eu tô fazendo um caminho 100% seguro até lá. É diferente. Eu quero chegar na Fortaleza 100% seguro. E lá tá a entrada já, ó. Lá tá a entrada do meu negócio que eu fiz pra marcar a Fortaleza com um sinalizador. Tô chegando, galera. Tô chegando depois de 13 episódios. Ih, cadê a pedra daqui? Vamos fazer reto o caminho, não quero fazer curva. O Ricardo e o Loureiro e o Kelvin Almeida ali estão. Vá conversar sobre outras coisas, outros jogos, sei lá o que ali. Olha só, tô chegando, galera. Não dá nada, tô vendo as conversas de vocês aí falando sobre outros jogos aqui no na minha live, né? Daqui a pouco vai fazer também propaganda de outra live, daqui a pouco. Vai jogar um jogo e a gente faz uma live também. Não dá nada, não dá nada. Vamos indo, tô chegando ali, ó. Ali eu fiz uma casinha ali, justamente pra eu saber onde é que era a entrada do meu caminho até a fortaleza ali, ó. Pra eu saber que era a parte final. Então vou cavar por dentro aqui pra economizar pedra. Opa, cadê a picareta? Tá aqui, volta aqui. Fiz um troço quanto mais reto possível, melhor, ó. Aqui eu já posso fazer uma curvinha pra direita e aí é só chegar aqui, ó. Com aquele pedaço ali. Então vou começar por aqui, que é justamente para eu já ter uma proteção caso apareça um guest aqui pelo caminho. Sem mod, sem nada, só a instalação normal do Minecraft. E na minha opinião é o mais legal. Apesar de ser demorado. Construir também é legal, né? Uma hora eu vou fazer uma série de construções usando aquele, como é que é, o modo criativo e também usando o World Edit, que também é muito legal. Muito doido pra vocês verem. Pra quem não sabe, eu trabalho com programação e modelagem 3D. Depois, se quiser, eu posso mostrar os trabalhos de 3D que eu já fiz, muito doidos também. Inclusive os 3D de Minecraft. Pra quem conhece aí o Captain Sparkles, aquele cara lá que faz umas animações de Minecraft também. Eu tenho aquele pack dele que já tem todos os itens do Minecraft em 3D. Dá pra fazer umas coisas realísticas muito legais. Dá pra fazer um mapa totalmente realístico. Inclusive tem muito mapa aí na internet, quer dizer, muita foto de mapa aí na internet que os caras mentem que é
que é plugin, não sei o que, né? Que é plugin não mod, que é mod de textura, mas na verdade não é, aquilo ali é renderização 3D. Bom, vamos lá, vou botar umas tochas aqui para iluminar melhor meu caminho. Meu caminho já está praticamente quase pronto aqui, ó. Eu já fiz ele cavado no buraco mesmo, justamente para isso, para já ter as paredes, ó. Aqui eu já tenho praticamente todas as paredes do caminho. Aquela lá de baixo vai ser a pior parte por causa dos blazes. Os blazes vão estar lá embaixo me esperando. E aí também tem aqueles esqueletos pretos que ficam dropando do nada, spawnando do nada em alguns lugares. Aquilo lá é pior de todos. Ainda bem que eu tô com uma espada boa ali, ó. Olha aí os porcos aí no meio do caminho. Sai daí, porco. Sai daí, porco. Sai, porco. Fica atrapalhando. Sai pra lá, rapaz. Ô, rapaz. Ô, rapaz, o que tu veio fazer aqui? Olha ali o filho dele ali. Ah, ainda bem que eu tenho um pacto de paz com eles. Ainda bem que eles são meus amigos, senão. Senão eles estavam tudo querendo me matar agora, mas eu não posso encostar neles quando eu tiver assim, ô, seu porco, eu não tô comendo carne de porco, eu tô comendo carne de ovelha, ó. Quer uma carne de ovelha? Pega aí. Não quer? Ué, não pega? Pedra que eu tinha no mapa até hoje guardadas. E fui guardando todas as pedras, né? Justamente por causa disso, porque uma hora eu ia precisar. Tchau, porquinho. Tchau, vou ter que tirar o par aqui, ó. Ainda bem que ele saiu, senão ele vai ficar me atrapalhando ali. E agora eu tenho que cravar o dedo no shift. Sai, porco, sai. Opa, aqui de novo aqui. Não, não, agora sim. Cravado o dedo no shift, porque isso aqui é uma ponte, né? Não posso cair aqui. Estamos aqui ao vivo, são sei lá que hora da madrugada. Não, são 9h42 da noite. Temos 9 assistindo ao vivo, 10 agora, 10 pessoas assistindo ao vivo. Agora 9. Fica mudando ali, alguém fica desligando. Mas é que é o seguinte, né, pessoal? Tem que ter paciência. Tem que ter paciência aqui, ó. Pra dominar o Nether. Tem que ter paciência, não é tão fácil dominar o Nether. E sem Nether, sem poções. Então, preciso ter um Nether seguro pra eu andar aqui, pra não ficar morrendo toda hora. Olha ali aquele bicho ali. Ah, não, vou ali pegar ele. Pera aí. Sabe por que esse bicho aí, ó, ele dropa aquele troço lá que eu. Magma Cream, sabe? E esse Magma Cream serve para fazer poções justamente anti-fogo, que são as poções aquelas para poder. Vem, vem, bicho, vem, toma, bicho. Toma, bicho. Só que raramente ele joga, né? Nasce um monte de filhote dele. Eu já matei uns 10 e não dropou um troço. Magma Cream. E aí, Ricardo? Ó, barulho de guest. Tô bem no meio do negócio. Pra que lado eu vou? Ah, pra lá de lá. Ah, vem o barulho do bicho de novo. Vamos puxar logo esse teto aqui, ó. Se ele der aquele grito, sai correndo. Ricardo Loureiro. Ricardo Loureiro, já tinha assistido aí alguma vez, Ricardo? Essa chatice que eu tô fazendo aqui. Alguém já tinha assistido essa chatice toda. É uma chatice, né? Mas é necessário para dominar o Nether. Fazer esse caminho aqui, ó. Caminho para a fortaleza. Nem cheguei na fortaleza ainda, mas eu tô perto. Tô perto da fortaleza. Tô chegando lá. Tá escuro, mas tô chegando. Depois eu quero pegar bastante daquele aquele troço ali, que é mármore. Opa, o caminho.
nem pro lado que eu virei aqui. Quase, eu achei que eu ia cair. Mas eu tô com o dedo cravado no shift, não tem como cair, né? Eu quero pegar bastante daquele mármore, porque aquilo ali dá muito XP, né? Só que eu quebrei no meio até agora aqui, já tô com 11 de XP, só de mármore. Apertei o shift, não, fiz tudo aquilo ali sem tirar o dedo do shift. Que loucura, né? O dedo cravado aqui. Esse bicho não para de falar, meu Deus. Esse eu acho que é o... Opa, ai, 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 toquei fora uma tocha sem querer. Putz, agora é a pedra. Opa, é que tá difícil, tá difícil. É difícil segurar o botão aqui, é muita pedra no caminho, ó. Cheguei já em algum lugar aqui, ó. Cheguei na entrada do túnel. Vou fazer o lado de lá agora, então, pelo lado que tá o guest. O guest tá por ali, ó. Só não sei aonde que ele tá, mas tá por ali. Opa, acabou a pedra. Ask e vambora. Ah, que barulho infernal esse, hein? De duas em duas pra ir mais rápido. Opa, botei no lugar errado, mas não tem problema, depois eu tiro. Precisão total aqui, ó. Agora by Microsoft. Será que melhorou alguma coisa por causa disso? Até agora ainda não vi muito. Só gostei que voltou o Craftable Kit para poder fazer plugins para servidores. Aí sim, isso é legal, poder usar plugins, né? Ficou um tempo desativado o negócio lá, mas agora parece que voltou com tudo. Agora vai rápido, agora vai rapidinho. Cheguei num lugar que tem uma pedra também. Opa. Aí as lavas aí caindo aí, ó. Vamos tapar elas. Mais pedra no caminho. Quando veio o caminho tinha uma pedra. Vou tirar as pedras do caminho. Melhor já, o Gash não consegue me enxergar. Vamos iluminar isso aqui. No meu caminho tinha uma pedra. E lá vem mais uma música sinistra do Minecraft. Com vocês agora a faixa número 000666 do CD do Minecraft. Porco na trilha sonora. Não, gostaria de deixar um espaço assim depois, mas não. Vou deixar só um furo aqui pra. Bem aqui na frente da lava onde o guest não consegue me enxergar. Bem aqui, acho que ele não consegue me enxergar por aqui. O guest demora um tempo pra enxergar a pessoa, ele não enxerga na hora que aparece. Ele demora um tempinho até raciocinar, um milésimo de segundo. E esse milésimo de segundo dá pra passar correndo por cima de algum bloco. Ou entrar pra outro bloco pra se esconder. Vamos, já consegui, fechei totalmente. Uhul, fechei totalmente o buraco. Fechei. Fiz um
desci até a fortaleza. Então, tô fazendo isso. Luz, luz, luz. Nem dá pra ver vocês, porcos. Porcos. Não dá pra ver os porcos. Tô chegando, pessoal. Tô chegando aqui, ó. Ah, vou deixar esses buracos aqui pra eu saber que aqui é a entrada daquele túnel ali, ó. Vou deixar dois buracos aqui, ó. Só pra poder enxergar ali, ó. Então aqui, ó, me lembro que eu fiz uma descida. Eu tinha uma descida aqui, ó. Agora vamos fazer oficialmente essa descida aqui. Antes estava provisória. Ó, vamos quebrar aqui. Vamos fazer uma descida aqui. Agora vai começar o perigo. Agora eu, porque agora eu tô chegando na fortaleza. Então nunca se sabe o que tem aí pela fortaleza. Fortaleza lá embaixo, ó. Vou tentar tapar já isso aqui. Eu me lembro até que eu já morri bem aqui nessa escada aqui por causa de Blaze. Eu acho que até tem um vídeo aí. Isso, tem sim, né? Tem um vídeo que aqui mesmo eu morri por causa de um ataque de Blaze pelas costas. Perdi todos os meus itens. Então aqui começa o ponto perigoso. Meu Deus, esse túnel aqui tá inacreditável. Eu acho que eu vou ficar 10 minutos andando de carrinho pra passar aqui. Vou iluminar aqui, pra não ficar muito obscuro. Senão pode começar a dropar monstros dentro, né? Mas a minha esperança é que depois que eu feche tudo aqui com a altura de um bloco só, não fique dropando mais monstros dentro da caverna, dentro do túnel. Não vai acontecer isso. Não é pra acontecer. Ah, tô chegando, tô chegando. Agora eu vou poder iluminar, porque aquela madeira ali, aquele Nether Brick ali é muito escuro, tá louco. É muito ruim de jogar no Nether por causa desse Nether Brick aí. Essa pedra é muito escura, não dá pra enxergar direito. Mas agora eu vou fazer uma base lá do lado do mob spawn dos Blazes. Quando eu chegar lá embaixo. Olha só a escuridão que já é ali, ó. Tem que iluminar. Tem jeito. Tapar e iluminar. Tapar o chão e iluminar tudo. Ainda bem que eu trouxe pedra adoidado. Isso aqui não é construção de coisinhas bonitas, não. Isso aqui é sobrevivência do Minecraft. Minecraft. Sobrevivência não, isso aqui é a existência do Minecraft. Para existir dentro do jogo, a pessoa tem que fazer tudo isso. Bem diferente de um server, né? Que vai ali, troca itens, troca pedra por diamante e já era, né? Ou mata um carinha que tá passando ali com diamante e deu. Opa, caí aqui, deixa eu ver aqui. Será que eu tenho que descer ou será que eu tenho que ir reto? Agora não me recordo disso. Tem que ir reto. Ih, já vi os bichos ali, meu Deus. Ai, meu Deus, vou ter que subir. Deixa eu me lembrar uma coisa. Ah, eu vou fazer o túnel por aqui, então. Vou fazer ir reto pela ponte ali pra chegar lá embaixo. Consegui o trilho por aqui. Sai daí, bicho. Tá me atrapalhando faz tempo já. Eu não sabia que tu tava. Vou te deixar aí preso, ó. Quero ver tu sair daí agora. Agora não sai nunca mais, vai ficar preso pra sempre aí. Burrão, vai ficar aí agora. Vamos por aqui então, vou fazer aqui. Também já tem um esqueleto ali, ó. Vou tapar aqui, fazer um túnel de uma coisa só, um comprimento só, de um bloco, porque senão aí fica mais difícil deles me matarem. Fechado 100% até a fortaleza.
esse mapa já era. Ilumina, faz túnel, faz não sei o que, tudo que precisar. Mas tô vendo aqui, pessoal, fazendo isso. Ao vivo já, quase uma hora, quase fechado já. Áreas abertas do Nether aqui, né? Da fortaleza, as áreas abertas aqui. Se eu vier lá, tem que ir aqui mesmo. Lá tem uma casa grandona lá. E depois, ih, a fortaleza vai-se embora pra lá, pra direita. Vamos fazendo o trilho. Agora a gente chega lá nos Blaze. Deve ter um mob spawn aí em algum lugar. Pelo menos aqui eu vou ter um caminho seguro até essa parte aqui da fortaleza. Já tenho, né? Já tenho um caminho 100% seguro. Ufa! Uma hora fazendo isso aqui, pessoal. Quero ver aí quem é que já fez isso na vida. E aí, o que vocês acham? Tedioso, né? Mais legal vai ser quando eu chegar lá no mob spawn. Aí sim, vim pra cá, soltar do esqueleto. Opa, opa, vem. Eu vi, tem um buraco na escada aqui. Tem uma escada aqui, uma descida aqui, ó. Que escuridão dos infernos. Tá ali o meu túnel. Lá estão uns bichos lá embaixo, ó. Esqueleto. Blaze. Ali tem Blaze, ai meu Deus. Corre. Ai, preciso comer. Ufa. Eu cheguei nos Blaze. Quem vai morrer pro Ghast? Ninguém vai morrer pro Ghast aqui, velho. Mas isso aqui serve só pra não perder tempo com o trilho, porque se o Ghast me acertar enquanto eu tô com o trilho, com o carrinho, depois eu paro com o carrinho, entendeu? Só por isso. Agora não tem como morrer por causa de Ghast. Agora eu só morro se eu cair na lava. Mas ali que tá o meu objetivo, ó. Olha ali, lá vem ele. Opa! Bola de fogo. Bola de fogo ali, ó. Só a bola de fogo. E o calor tá de matar. Agora eu não quero. Vamos lá. Vamos ver onde é que ele... Só que aquilo ali é um bicho spawnado. Aquilo ali não é um mob spawn. Não tô vendo mob spawn ali, ó. Não tem mob spawn ali. É só um bicho spawnado. Eu quero achar o mob spawn deles. Mas vamos de túnel. O túnel vai vir por aqui, ó. Pra lá não tem nada. Quero chegar naquele casarão ali, ó. Ah, lá também tem outro, mas lá também não é mob spawn. Não tem mob spawn ali. Agora eu vi que não tem. O negócio é passar reto mesmo. Vamos proteger aqui que ele não tá vendo agora. Ele sobe e desce ali. Então dá tempo de fazer isso aqui bem rápido. Ah, gatinho. Ele fala gatinho, parece, né? Alguma coisa ele fala. Ah, entendi. Olha ali, ó, o Biel Dantas, cuzão, uau. Cuzão, uau. Opa, ó, Ghast. Eu vou me tapando aqui pra ele não, já não me enxergar mais aqui, ó. Minha tática de
Guest. Que os olhos não veem, o Guest não mata. Tem um ditado agora ali, ó. O que os olhos não veem, o Guest não mata. Que eu passei por aqui já e escrevi ali, ó, vai por ali, entendeu? É tipo uma marcação que eu fiz bem lá no começo, né? Quando eu comecei, primeira vez que eu vim aqui, passei ali e disse, ó, vai por aqui que é melhor. Então o que eu quero fazer aqui é fechar totalmente um caminho, ó. Caminhos inúteis eu vou fechar porque justamente confundem a cabeça. Fechar essa sacadinha aqui pra não ter perigo de tomar chumbo quando estiver passando por aqui, né? Ai, que escuridão, meu Deus. Vou botar a tocha aqui agora. Ih, agora só tem mais esse andesito aqui. Vou botar aqui também. Vamos pra esse lado aqui então. Pro lado de lá. O que eu preciso fazer também é o seguinte, botar uma... não tem mais placas. O que eu fiz? Eu joguei fora minhas placas, será? Putz, sou noob mesmo, que nem diz ali o... a Maryland. Aqui não tem nada. Meu trilho eu quero 100% protegido, não quero explosões no trilho. Só tenho uma tocha. Mais sacadinhas inúteis. Vamos fechar aqui também. Andesita. Comer é bom de vez em quando. Vamos comer uma comida também. Só tem uma tocha. Vamos indo pra frente. Barulho desse bicho. Cadê? O que tem ali? Cogumelos.
passei então. Vou deixar essa tocha aqui por enquanto. Tá, aqui que eu vou fechar. Quando eu chegar num mob spawn de Blaze, vai estar um barulhão de Blaze, né? Sem parar. Ali, lá pra cima. Mas como eu não tenho mais tocha agora, eu vou fazer o seguinte, vamos voltar tudo, pessoal. Vamos voltar tudo agora. Acabou minhas tochas, acabou minhas pedras, acabou tudo. Ai, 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 um blaze. Meu negócio. Bem na minha frente, na mesma hora. Bah, só peguei um blaze inesperado aqui, ó. Coisa boa, sem querer. Me deu vontade de pegar mais agora. Não, mas eu não tenho tochas, eu quero iluminar esse túnel aqui. Vou ter que voltar lá e me restabelecer, pegar um material lá. Pegar madeira, né? Vamos voltar tudo agora. Também dar uma conferida no caminho aqui pra ver se tá tudo certo, se não tá faltando fazendo buraco. Não tá faltando bloco em algum buraco, vamos ver. Vou tirar as tochas do chão também e vou botar nas paredes, né? Pra depois ficar mais fácil de passar com o carrinho, com o trilho. Vambora então, agora até o final do trilho. Duvido alguém me acompanhar até lá o final. Ah, o Maryland Correia falou pra mim ali, ó. Agora que eu entendi. Se você morre pro guest, você é noob. Você pegou o P5 no criativo. Ô, Maryland, olha só. Isso aqui não é um P5, isso aqui é um P2 Protection 2, um Break 1, Protection 2, Blast Protection 1 e um Protection 1. Então, na verdade, eu não tô com um P5 e também não tô indo no criativo. Isso aqui é uma série single player. Eu não vou lá no criativo pegar ainda. Eu só volto aqui no Nether com os trilhos já. Com todos os trilhos, incluindo os trilhos de energia também. Senão é muito trabalho fazer todo esse caminho aqui. Muito comprido. Ah, mas vocês viram só, não adiantou nada fechar ali. Apareceu um blaze lá dentro daquela salinha ali. Mas eu acho que dentro de um túnel assim mais baixo, eu acho que ele não aparece porque ele fica voando, né? Ele precisa ficar voando, então eu acho que se eu tapar mais ali ele não vai aparecer. Mas também é a primeira vez que eu vejo um blaze ali.
Imagina se eu me perco aqui. Também tem umas plaquinhas indicando, ó, portal, fortaleza. Eu perdi as minhas placas, que eu tinha muito mais, e escrevi mais coisas pelo caminho. E aí, Gustavo Silva? Tudo bom? Tudo. Tô aqui voltando por um túnel gigantesco que eu fiz no Nether até a fortaleza. Eu quero fazer um trilho para chegar até lá para não ter que ficar fazendo esse caminho aqui toda hora, entendeu? Aí lá eu posso pegar uns blazes. Tem madeira, vou prensar essas madeiras aqui. Tem bastante madeira ainda. Uns baús ali, vamos pegar toda a madeira que eu tiver aqui já para saber quanto que eu tenho de madeira. Ouros. Então, galera, eu vou ter que minerar. Vou ter que minerar muito. Frostwalker, eficiência 3. Isso aqui deve ser pra colocar também no sapatinho daqueles, né? Aqui não tem nada que preste. Aqui tem uns sarrafos. Vou pegar eles e vamos fazer uma picareta de diamante. Já tenho várias, só que o problema é que eu não tenho uma picareta que não seja silk, silk também. Fazer uma aqui. 11 de XP não serve pra nada, meus azar. Vamos fazer com o que tem. Opa, tô louco. Esse aqui, ó. 10, consegui uma coisa boa. Eficiência. Eficiência 2, tá ótimo. Não sendo o Silk Touch, já tá ótimo. Daí essas coisas. Opa, o carrinho não. Vamos ver um machado. Vou levar um machado, guardar meus diamantes. Vamos levar uma carne. Carne, carne, carne. Comida. Aqui, ó. Comida. Olha quanto que eu tenho de comida. Muito. Pegar uma carne de vaca aqui. Tem uma coisa que eu preciso fazer urgente. Não tenho, não sei o que é. Guardado ali, só que eu não tava me ligando. Tinha um carrinho ali. Vamos. O que tem aqui? O que tem aqui? Obsidian, 14 obsidian. Será que eu fizeram um portal lá num outro chunk que eu apareci em outro lugar do mapa? Será? Não
tô a fim de descobrir. Vou entrar no meu carrinho e vou ir lá na minha base avançada. Voltem aqui, seus caprinos. Vem aqui, caprino, vem aqui. Vem na testa. Toma na testa. Toma. Vem, vem também. Já tomou duas já. Já ganhei uma carne então. Já era. Agora se eu fazer ali a minha caminha, já era. Essa cama, eu vou aqui embaixo, aqui no meu quartinho que eu fiz aqui, ó. Vou dormir. Ah, não, é noite ainda. Lembrei que não era noite. Erro de cálculo, só achei que já tava noite. Então eu vou continuar fazendo aqui essa parte aqui, ó. Uma subida aqui. Pra eu poder. Opa, errei. Eu tenho um machado? Tem. Tá aqui. Vou botar aqui. Só pra eu subir aqui em cima. Aqui no meu barraco. Um barraco avançado. Vocês já viram que eu não tô muito preocupado com a estética da construção, né? Eu só vou construindo o que eu preciso funcionalmente e já. Se tapar buraco ali, eu vou ali e tapo. Acabou a madeira. Deixa assim, tá bom. Isso tá ótimo. Ainda eu vou pegar um pouco de madeira, né? Aproveitar e vou pegar essa madeira vermelha, que ela é legal. Mano, seu fone tá estranho. Porra, meu fone tava estranho porque eu tava lá no outro lado, virado pro outro lado. Pô, desculpa, foi mal mesmo. Agora fica melhor, né, Andrew? Ó, aranhas. Esse mato aqui é cheio de aranha. Esse mato aqui é minado de aranha. Mas aí pelo menos eu já consigo pegar umas
umas teias, né, para fazer canisso, essas coisas aí. Aquela hora eu pesquei um livro encantado, nem sabia que dava para pescar livro, viu? Cheio de madeira aqui. Essa aqui é a madeirinha comum, aquela. É, que tu quer, ovelha? Vou te matar, hein? Lá o cara mata tudo que se mexe. Opa, agora sim. Tenho bastante madeira já. Opa, quase caí na água. Meu Deus, quase caí naquele buraco ali. Aqui, guardar um pouquinho essa madeira aqui. Olha aqui, já queimou bastante ferro. Vou botar mais ferro para queimar então. Para quem chegou agora, eu tô aqui, ó, esperando anoitecer para poder dar uma dormidinha. E aí, quando eu dormir, eu vou ali. Vou ter meu spawn aqui nesse lugar e aí eu vou poder dar uma minerada. Tem um Ender Pearl aqui. De onde é que saiu esse Ender Pearl aqui? Ah, foi aquele que eu peguei no Nether. Vou guardar ele aqui mesmo então, pra não perder. Depois vou queimar essa carne aqui. Anoiteceu. Vamos dormir então. Boa noite, pessoal. Agora é hora de tirar um ronco. Acordei, acordei. Agora tenho um spawn aqui neste lugar. Tenho picareta, tenho espada, tenho machado, tenho carne, tenho tocha. Então, vamos descer para o subsolo. Ui, tinha um degrau mais alto ali. Vamos descer para o subsolo e dar mais uma minerada. Preciso ouro, afinal, né, para poder fazer trilhos. E ouro é o mais difícil de encontrar. Na verdade, agora que eu descobri isso. Eu encontrava ouro e pensava assim: "Ah, ouro, que bom. Ah, então tá." Não instalei o Optifine. Melhorou? Mesmo assim, não instalei nada. O Andrew Lopes perguntou se eu tinha instalado o Optifine, eu falei que não. Agora eu tô aqui minerando para ver se eu encontro ouro. Preciso de ouro, ouro, ouro. Mas na verdade eu vou pegar tudo que tiver. Afinal, este é o objetivo do Minecraft, né? Minerar. Vamos minerar. Primeiro eu vou seguir esse caminho aqui até onde eu fui, mais ou menos, e vou começar a partir de lá. Para quem está vendo desde o começo aí, o que eu fiz hoje foi completar o meu túnel até a fortaleza, o meu túnel do Nether. E agora que esse próximo episódio vai ser mineração. Então, quem assistiu até agora aí, pessoal, valeu aí por ter assistido. Quem gostou, se inscreve aí no meu canal. Porque é justamente isso que eu estou fazendo aqui, ó, uma mineração, uma sobrevivência no Minecraft para conseguir chegar lá no The End, nessa versão 1.12 aqui. Imagina, só vai demorar, né? Mas tô indo, ó, barulho, barulho de esqueleto, barulho de esqueleto, barulho de esqueleto, barulho de esqueleto. Onde é que tá o esqueleto?